fase de grupo do Campeonato Amador de Palmital se encerrou nesse último domingo. A sexta rodada definiu os confrontos da próxima fase, que ocorrerá na próxima semana. O primeiro jogo da sexta rodada foi entre Novo Lar e São Cristóvão. O jogo teve um placar elástico de 10-2 a favor da equipe do São Cristóvão, que já estava classificada e vai para a próxima fase com 100% de aproveitamento no campeonato. O melhor jogador da partida foi Jean Carlos, camisa 10 do São Cristóvão. Bom, foi um bom jogo, boa tarde. A expectativa é grande, nós sabemos das outras equipes que já estão classificadas e nós estamos focados, nosso time está redondo e nós vai com tudo, nós queremos ser campeão. A segunda partida foi entre duas equipes já classificadas, que jogaram pelo primeiro lugar. Nova Geração e São Francisco fizeram uma belíssima partida e muito disputada, que terminou em 5-3 para a atual bicampeã. Nesta partida foram premiados dois jogadores, Rafael Men pelo São Francisco e Guilherme Paião pelo Nova Geração. Se portaram muito bem, foi uma partida bem equilibrada, os dois times deram o máximo e espero que na semifinal a gente possa jogar bem igual a gente jogou hoje. E se Deus quiser ganhar o time de São Cristóvão. A gente vem para tentar ajudar a equipe, graças a Deus abençoada aí por 3 gols, hein? Poderia até ter feito mais, errei aí. Mas vamos tentar chegar na semifinal aí e tentar ganhar para ir para a final. Mais um ano aí. Já fui campeão aqui em 2016, fui artilheiro do campeonato em 2016. Estou tentando de novo e vamos em busca do título. Assim foram definidas as partidas da semifinal entre São Francisco e Conquista e São Cristóvão contra o Nova Geração.